Bom, vocês sabem que hoje é dia de festa. Né? Nós estamos comemorando 70 anos de FT. 70 anos traduzido para, se fosse Europa, isso significaria 350 ou algo parecido. Então, é, aparentemente, o nosso instituto é talvez o segundo instituto mais antigo da, de física do Brasil, depois do CBPF, por poucos anos. Eu quero começar dizendo o seguinte: que eu sou muito grato à direção por ter me dado essa tarefa de capitanear essa essa, capitanear essa tarefa de organizar esses 70 anos. Quem me conhece sabe que eu sou a pessoa mais festi menos festiva do mundo, então a direção não sabe o perigo que correu quando me deu essa tarefa. Mas a festa do IFT é uma coisa diferente. Eu tenho que dizer que eu não tenho palavras para expressar a gratidão que eu tenho com esse instituto, por tudo que ele me deu. Ele me deu tudo que o instituto podia ter dado a uma pessoa para que ela pudesse desenvolver. Eu, eu cheguei aqui há quase 40 anos, e ela, ele me acolheu ainda como, como adolescente. E me acolhe hoje, enquanto eu envelheço. Então o Instituto, para mim, é um porto seguro. Como eu disse no início, eu não tenho palavras para agradecer tudo que o Instituto deu para mim. Esse é o momento que eu deveria chamar o nosso primeiro palestrante, que é o professor Diógenes Galetti, para falar sobre a história do IFT. O professor Diógenes Galetti ele não é só um excelente expositor, mas ele viveu a história do IFT. Infelizmente, ele me ligou ontem dizendo que ele estava com uma infecção e que possivelmente ele não poderia vir, ele realmente não pôde vir, ele estava com febre. Ele deve estar nos assistindo por, por internet, então, Galete, nós desejamos pronta melhora a você. Ele nos prometeu e vamos cobrar que ele nos dê essa palestra logo que ele estiver bom. E, portanto, a gente vai mudar um pouquinho uh, o esquema do, da comemoração de hoje. e Nós vamos chamar diretamente uh, o, professor, o professor Alexandre Reili Rocha, que é o diretor do IFT, para falar sobre o futuro do IFT. Havia muito a ser dito sobre o passado do IFT. O IFT tem uma vida longa, ele tem, como disse, 70 anos. É, há muito a ser dito sobre a primeira fase que era a fase dos diretores, japonês, dos diretores alemães, depois a fase dos diretores japoneses. Depois, é, o fato, por exemplo, que a, os cadernos de física editados pelo professor Jorge Leal Ferreira se tornaram a Revista Brasileira de Física e hoje é a Brazilian Journal of Physics. Como que esse instituto surgiu de um sonho da família Leal Ferreira, como que o Instituto quase ele fechou as portas nos anos 80, devido à a, a, a crise da década perdida da América Latina, na, em 1980, na década de 1980, e como que a Unesp veio resgatar o um Instituto e impedir que ele fechasse as portas. Não só ele impediu que ele fechasse as portas, mas ele permitiu que o Instituto mantivesse a sua personalidade. E, nesse sentido, nós somos muito gratos à Unesp por essa oportunidade. Nós não estaríamos aqui desta forma se não fosse a Unesp. Bom, antes de eu chamar é, oficialmente o professor Alexandre para falar sobre o futuro, eu queria roubar alguns minutos para prestar um tributo a três personagens. São três personagens anônimos. Eles nunca publicaram um trabalho eles nunca formaram um estudante, mesmo assim a história deles se mistura com o, do próprio IFT. Os mais antigos vão se lembrar deles. E porque esse instituto ele realmente ele depende de professores, obviamente, mas também de funcionários e, e estudantes. Eu cheguei aqui no instituto há quase 40 anos atrás. Há 40 anos atrás, em 82 eu iniciava a minha faculdade de física. Aquela era uma época da, de inflação de três dígitos, era uma época em que as pessoas ainda programavam com cartão perfurado, as pessoas não tinham PC, internet e celular, eram coisas de ficção científica. A informação era muito difícil e eu nada sabia sobre o IFT. Eu só fiquei sabendo do IFT dois anos mais tarde, quando um professor meu me disse que se eu quisesse aprender relatividade era bom que eu conhecesse o IFT. Eu nada sabia do IFT na época. Bom, eu provavelmente procurei informações do telefone numa, numa daquelas listas telefônicas de 10 quilos. E quando eu liguei para o instituto para saber um pouco mais sobre ele, né, para poder saber aonde que ele era, onde ficava, etc., do outro lado da linha me atendeu uma, uma voz que era radiofônica, profunda, uma das mais bonitas que eu ouvi. Os mais velhos devem se lembrar e devem saber de quem eu estou falando. Era o seu Antônio. O seu Antônio, eu não sei certamente o sobrenome dele. Não sei se alguém dos mais antigos lembra do sobrenome dele, mas o seu Antônio cai na categoria dos antigos, em que as pessoas não tinham sobrenome. Elas eram conhecidas como José Filho de João. O seu Antônio era conhecido como o seu Antônio do IFT. Ele morava nos fundos do IFT. Infelizmente, ele nos deixou muito cedo. Mas por muito tempo ele foi o nosso cartão de visitas. Ele foi a voz do IFT. Ele atendeu o telefone com o famoso Instituto de Física Teórica. Boa tarde. E então eu, eu queria, primeiro tributo, é, prestar ao anônimo seu Antônio do IFT, que nos emprestou por tanto, por tanto tempo a voz dele que foi nosso cartão de visitas por tanto tempo e por tão pouco tempo ao mesmo tempo e vai aí a uma homenagem de, é, modesta a esse personagem anônimo mas que mesmo assim viveu e morreu no IFT foi encontrado morto no próprio IFT mas enfim com essas informações eu vim ao IFT eu sabia eu fiquei sabendo que era na rua Pamplona 45 eu cheguei ao IFT e quando eu descia a Pamplona e vi aquele casarão eu imediatamente senti esse é o meu lugar. Era um casarão de, de paredes grossas, a entrada era de mármore, o mobiliário era antigo e havia vitrais nas paredes. Exatamente o que imaginava que o um Instituto de Pesquisa em Física Teórica deveria ser. E eu tenho que dizer que o Instituto ele tinha muitas carências. Ele não era um Instituto rico, né? só para vocês terem uma ideia. A sala de cálculo era, o ponto alto dela era uma calculadora HP, que tinha um rolinho que imprimia os resultados, e eu acho que por isso a gente chamava de computador. Acho que na época a gente não tinha bem claro a diferença entre uma CPU, uma, a impressora e o um monitor. Mas o Instituto tinha uma, uma pérola que todos nos orgulhávamos, que era a biblioteca. A biblioteca ficava no porão do Instituto. Só que devido ao declive do, do terreno, em duas das paredes havia janelas. E numa dessas paredes haviam janelinhas que eram como clarabóias. E do lado de cada uma dessas janelinhas havia uma mesinha, uma mesinha individual. O, o piso era de madeira, o teto era baixo. E a sensação que eu tinha quando entrava naquela biblioteca, eu acho que de todos que conheceram a biblioteca, era a de que você entrava como numa abadia ou uma daquelas bibliotecas do Humberto Eco ou então do Jorge Luis Borges era uma sensação muito diferente e em parte talvez aquela sensação tão especial era dada por quem cuidava da biblioteca e eu digo que quem cuidava porque ele não era um bibliotecário era uma pessoa de olhos claros muito doce que cuidava daquela biblioteca como se fosse um biju e ele chegou até a inventar uma classificação de livros que era muito, é, muito útil e prática para nós físicos tanto é que nós resistimos por muito tempo que fosse mudada pelo padrão internacional quando fomos integrados à Unesp e quem cuidava dessa biblioteca era o seu Moacir o seu Moacir ele era ele era da força da cavalaria da força pública de cavalaria da Divisão de Cavalaria da Força Pública, que foi extinta em 64 no golpe. E ele foi incorporado à PM. E ele se aposentou como tenente. Então aquela pessoa, aquela pessoa doce que cuidava daquela biblioteca e que trazia aquele ambiente de paz perfeita para um estudante que procurasse conhecimento, ainda mais numa época em que você cá um livro era muito caro, comprar era impossível. A menos que você fosse na editora da Mir, em que os livros eram subsidiados pela União Soviética, então era um local muito, muito especial. E fica então aqui o meu segundo tributo ao, ao seu Moacir. E finalmente eu não posso esquecer do seu sussumo, que nos deixou há pouco tempo, quase centenário, que também morava nos fundos do IFT. E que quando eu cheguei ao IFT, ele era o motorista da Kombi do IFT, que muitos de nós, dos mais antigos, Ajudamos a empurrar, porque em algum momento nós éramos o motor de arranque da Kombi, ela não, não pegava de outra forma. Né? E por morar lá no instituto, ele sempre estava lá no instituto, não importava se a gente fosse sábado, domingo ou quando fosse, ele era parte do instituto. Então, esse é o meu terceiro modesto tributo ao seu sussumo. Então, antes de chamar o Alexandre, eu novamente queria agradecer muito a oportunidade de estar aqui. De ser parte do Instituto, quero dizer que a primeira coisa que eu me lembro ter dito por o meu amigo Vicente Pleites, que foi meu professor também aqui no Instituto, quando fui contratado, é que dependia de mim merecer essa contratação. Eu não sei se eu merecia ou não, mas até hoje eu continuo tentando. Então, vida longa o IFT, que o IFT tenha, tenha vida como a dos antigos Carvalhos, que tem mais de mil anos. E que daqui a mil anos esteja alguém aqui no meu lugar comemorando os 1070 anos do IFT. E eu vou chamar agora o Alexandre, perfeito, porque o Alexandre, que é o diretor do Instituto, vai falar sobre o futuro do IFT e ele vai nos explicar como que ele vai fazer isso acontecer. Alexandre, obrigado. Falei que, em princípio. Ah, é em princípio era uma boa ideia, mas que eu não era a melhor pessoa para falar sobre isso, porque ia parecer um evento de campanha. Ele tornou isso um evento de campanha, né com essa frase. É, o nosso objetivo, quando a gente montou esse esse programa, era falar exatamente isso né separar em histórias sobre o passado do IFT, um período. É, do qual eu não posso falar nada, que é o período da Pamplona. Né? É, então, a minha história, antes de começar a falar um pouquinho sobre o presente, a minha história com o do, do, do IFT, ela essencialmente começa em 2012, quando eu vim para cá, mas existe um momento na minha vida em que eu estive aqui, né, lá na Pamplona, que foi nos anos 2000. Eu fiz é, antigas jornadas de física teórica, Obviamente que o Jorge não vai lembrar, mas ele, ele deu aula naquela jornada em particular. O Galete também deu aula naquela jornada. É, Para quem não sabe, é, o auditório do IFT ficava fora do casarão. Então, quem não teve a oportunidade, os alunos que ainda não tiveram oportunidade de visitar o casarão, é, eu sugiro que, que dê uma passada lá. Na verdade, o casarão está em excelente estado muito melhor do que. Ele estava nos anos 2000, né? foi totalmente reformado, e, e o auditório do IFT era muito menor que esse daqui, e ele ficava nos fundos do casarão. É, e era lá que, foi, que foram as jornadas onde eu participei, mas esse foi um contato muito breve, de uma semana. Uma coisa que eu me lembro, eu fiquei na casa de amigos durante esse, esse evento, mas é, o IFT conseguiu eu não me lembro, não sei como. Mas que os alunos que estavam participando da jornada ficassem embaixo da arquibancada do Pacaembu. Então, tem um, tem um dormitório lá, eu não sei se tem mais, mas tem um dormitório lá embaixo da arquibancada do Pacaembu e os, e os alunos que estavam participando, que vinham de fora de São Paulo. Eu estava estudando na Unicamp, então tinha colegas que vieram, e eles ficaram lá embaixo da. Hoje em dia, o, o Journeys né, do Neyton deixa o pessoal no hotel, é, subiu o nível bastante. Assim. É. Então, é só para ter um pouquinho. Então, esse é o máximo que eu posso dizer sobre a história. Então, é, eu também queria deixar aberto né, para mudar um pouquinho o esquema. E se alguém quiser falar um pouquinho sobre a sua experiência, também a gente pode fazer isso agora ou fazer isso no final. Que é, eu acho que seria, seria bem legal. Então, como, como o Galete não está aqui, a gente preparou uma coisa muito, muito rápida sobre a história do IFT. Que. É baseado numa tese de doutorado, o, o Marcelo Yamashita tinha publicado esse esse é, um thread na, na internet sobre sobre a, as origens do IFT. Então só para a gente começar. É, então o o IFT comemora esse ano do, é, 70 anos, né? A criação oficial do IFT foi no dia 14 de julho. Então, no dia 14 do mês passado, aproximadamente um mês atrás. E é, foi criado na forma de uma fundação. A fundação continua existindo quando o IFT foi absorvido pela Unesp. Então, houve essa separação entre o Instituto e a fundação. É, e, e ela então, a fundação continua na Pamplona. É, e. É, <laughs> e, e, o, e o IFT, né, é, diferentemente do que a gente tem normalmente nas, nas universidades Então não é um instituto ligado a uma universidade Ele não foi criado é, pelo governo federal Ou não foi criado pelo governo estadual Ele foi uma entidade privada né, Ele continua sendo uma, uma fundação privada A fundação IFT continua sendo uma fundação privada é, e, e ela foi criada então pelo José Hugo Leal Que era um engenheiro e é, era tocada, né? Ou, ou a ideia é que os filhos estivessem é, à frente dessa dessa empreitada, né? E, e era um período, né? Final da, começo da década de cinquenta, final né, logo logo depois do final da Segunda Guerra Mundial, e, e obviamente que a tudo que estava na cabeça das pessoas era física nuclear. Então, um instituto é, que, né, foi criado nesse nesse ambiente é, que favorecia a física nuclear. O, o o a ideia né do IFT era a ideia do, do Instituto Max Planck. Acho que faltava um pouco de dinheiro para ser igual ao Max Planck, mas mas é, é eu acho que tem que ser ambicioso, né? eu acho que isso é uma coisa importante, é, principalmente quando você vai começar alguma coisa, Mesmo você tem que aim high. Né? Então, eu acho que isso, isso é algo que, que fica do, do IFT, essa, essa ideia de você ter, né? de novo, um instituto pequeno, né? como, como os institutos Max, Max Planck são relativamente pequenos em termos do número de diretores né? que você tem. É, e, obviamente, se você tem o Instituto Max Planck é, como sua, sua meta de criação, né, nada mais natural do que tentar atrair é, alemães para começar a se empreitada. Então, é, essa, é, inicialmente, o, o IFT tinha diretores alemães para montar a sua estrutura. É, isso também, obviamente, tem um pouco a ver com o fato de que físicos alemães estavam disponíveis, né? por causa do final da guerra, a Alemanha relativamente empobrecida, então é, e, e um certo é, aversão né, aos alemães, então certa, é, então os americanos contrataram alguns deles, sequestraram outros, né, é, mas obviamente que tinha uma, um processo de reconstrução na Alemanha e o Brasil parecia ser um, um lugar atrativo para para participar de alguma coisa, né, começar alguma coisa, está à frente de, uma, de um novo projeto. Então, durante um primeiro período, o IFT teve uma série de diretores alemães. É, o próprio Heisenberg foi convidado a ser diretor do IFT, é, mas, mas declinou, mas indicou outros, outras pessoas que poderiam é, começar a se empreitado. E aí, é, depois que você passou por esse processo é, de diretores alemães, o IFT tinha uma dificuldade agora de manter esses diretores europeus. É, muitos deles é, por receberem ofertas dos Estados Unidos, outros por é, permanecerem na Alemanha né, a Alemanha estava sendo reconstruída. É, então o, o IFT se voltou para o Japão, né, mais ou menos pelas mesmas razões. Então tinha uma, uma grande fonte de, de bons pesquisadores, né, pessoas é, bons físicos, é, também um país destruído pela guerra. E é, então o IFT passou por um período é, de físicos japoneses como diretores e com né, bastante contato com, com o Japão. Então ele teve lá umas, né, várias visitas imagina vir naquela época né, do Japão até o Brasil normalmente nessas viagens você ficava bastante tempo então, então o, o IFT né, ele, é, ele tem aí um período né que ele começa então diferentemente de outros institutos brasileiros a gente já começa é, bastante internacional né, então já com direção de pesquisadores é, de fora do Brasil na década de 50, né? então bem diferente, por exemplo, da Universidade de São Paulo que tem lá os seus os seus, é, seus físicos é, começo né? na década de 30 na, na Faculdade de Filosofia e é, o IFT tem um grande envolvimento com a não só com a ciência mas com a política científica brasileira então de dentro do IFT surge né? Como o Jorge falou, o Brazilian Journal of Physics, é, o IFT teve muito envolvido com a criação de diversas agências de fomento, como o CNPq, a Fapesp. É, então, ele teve sempre envolvido com com a política científica brasileira, né? é, tem sempre uma posição de destaque. Obviamente que nem, não sem os seus percalços. É, a mudança para a Unesp, como o Jorge mencionou, não foi um período fácil de transição. É, envolveu questões financeiras, obviamente, é, manter um instituto privado. Naquele momento, você já tinha financiamento público né, vindo da, da FINEP. É, então, quando esse dinheiro secou, aí você realmente teve que se voltar para para um financiamento completamente público e obviamente essa transição não foi uma transição muito muito é, suave né? é, isso envolve de certa forma até um pouco a relação que a que o IFT teve com com a Unesp durante um, um longo período né? é, aí em 1962 a gente começa realmente a fase brasileira a gente tem o primeiro é, o primeiro diretor brasileiro que foi o Paulo Leó Ferreira. É, e, então, assim, durante um período, essencialmente de 10 anos, né, a gente teve todo um período de diretores estrangeiros, aí se considera que o Instituto está maduro o suficiente para né, ter a sua própria leva de, de diretores. Um, então, a gente, aqui, por exemplo, a gente vê o próprio professor Zimmermann, né, que é, a gente pode considerar que é da velha guarda da velha guarda. Né? Um, e aí né a gente tem esse período que a gente pode dizer intermediário que entra o Jorge o Adriano eu estava vendo essa foto que eu peguei essa foto hoje de manhã né e daí é... vocês procuraram o Alpatino jovem o Jorge parece muito Alpatino jovem sabe? é impressionante ele mesmo não soube se reconhecer qual era um dos dois. Assim. Isso, é uma, isso é um elogio, né, Jorge? É, então, a gente tem essa fase que eu chamaria de intermediária, né, é, na década de 80, onde a gente tem é, né, a, a, a junção com a Unesp e a contratação de uma série de, dos docentes é, que, que... 80, 90, né, que estão aqui hoje e são... Né, Fazem parte da, da, das pessoas que determinam, ditam né, as, nossas, as nossas políticas. Eu estou à frente da direção, mas, em grande medida, a gente tem uma série de professores mais sêniores é, né, que, que a gente se volta, eu e o Ricardo, que é o vice-diretor, se volta para guidance. Né? Então, acho que isso é uma coisa importante. E e a gente chega então nesse momento onde agora eu posso começar a falar um pouco sobre a situação atual do IFT é, eu, eu diria que o momento de transição né? então tem esse esse tem uma série de momentos eu acho que históricos tem o momento da criação tem o momento é, da em que começa a fase brasileira né, em 1962 tem o momento em que o IFT é absorvido pela Unesp, que é um momento importante na nossa história, né? em 87. Então o IFT foi criado como unidade complementar em 1987. Existe um momento que eu queria começar, então vou pular essa parte aqui que a gente já tinha, que é quando a gente muda para esse prédio aqui. Né? Então, é, a mudança para esse prédio no começo dessa década eu acho que é um momento importante. É, é um momento que significa, na minha opinião, o um momento em que a gente realmente incorpora a Unesp é, dentro do, do IFT. O IFT é realmente incorporado dentro da Unesp. A gente está dentro de um campus da Unesp, né, por mais que. Esse prédio tem uma série de problemas, e tem uma série de problemas. Acho que não choveu o suficiente para ver a goteira que tem ali fora, que é um problema estrutural desse prédio. É, mas é um prédio que tem cara de Unesp. Né? Bom ou ruim, é, isso, isso é uma coisa que, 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 nos, que nos determina. Né? Então, quando a gente tiver um abitse, <laughs> é, a gente vai poder ter uma placa da Unesp aqui na frente do campus para poder dizer que a gente é um campus da Unesp. É, então isso eu acho que é um fator importante na nossa na nossa história e é um divisor de águas e eu vou chegar tem um divisor que acontece aconteceu o ano passado o mês passado que é o, o último divisor que eu queria que eu queria mencionar né? então com a mudança do IFT para para Unesp Unesp né então havia um período houve um período é, então Jorge foi o último contratado né? não quem foi o Ah isso, é. então, então esse, o Rogério e o Neyton foram os últimos contratados durante um período é, bastante longo. O IFT ficou sem nenhuma contratação, e aí é, é, a gente começa de novo a poder ter novas, novas caras aqui no IFT. Né? Então, existe um gap geracional, eu diria, é, que, que a gente tem que, que resolver no instituto. Primeiro vem o Marcelo, depois, na verdade a ordem está errada aqui, vem o, o Andrei e o, o Horácio, depois o Ricardo. E desse grupo, né, eu, sou, eu sou o último a ser contratado, meados de 2015, eu cheguei no IFT. E, e esse seria é, o, o nosso conjunto é, que forma né, a. a eu diria assim: o, o início do rejuvenescimento do IFT. Eu tenho a grata satisfação de poder dizer que a gente continua esse processo. A gente tem duas novas contratações, mas eu vou chegar lá. Mas antes de fazer isso, né, eu queria é, prestar minha homenagem a, a, a uma das pessoas que a gente que, que veio para o IFT é, logo depois de mim. Então ele, ele chegou aqui em 2013: foi o professor Eduardo Ponton. É, que veio de Columbia University. como Então, ele veio uma posição mais sênior. Então, num certo sentido, é, ele viria exatamente para resolver esse problema do gap é, geracional. É, mas, infelizmente, ele nos deixou em 2019. É, faleceu por conta de um, de um câncer. Né? E eu queria aqui prestar uma homenagem em no nome do, da direção do FT para o pro professor Eduardo. É, em termos atuais, né, o que, que a gente pode dizer sobre o FT em números e, e sobre o que, que a gente está fazendo? Né? Então, a gente não pode reclamar é, da situação é, do ponto de vista de produtividade. Nós somos um instituto com é, Hoje, aproximadamente 70 alunos. Esse número vem diminuindo. Esse é um problema. Eu vou chegar um pouquinho mais para frente quando eu, quando eu discutir esse assunto. Eu acho que é, esse é, um, esse é um, uma fala um pouco. A gente pode falar sempre coisa, só coisas boas, mas eu gostaria de deixar aqui pontos para serem discutidos. Né? Eu acho que a gente, quando a gente está falando do futuro, até mesmo do presente, a gente pode fazer uma, uma autocrítica ou até mesmo. É levantar questões que a gente tem que pensar e eu, esse é um, um ponto que eu acho que é, que é importante para a gente como instituto né? ter, isso, ter isso na cabeça então a gente já teve mais alunos no momento o nosso número de alunos está é, diminuindo e, e isso é, um, é uma questão nacional né? não, é só, não é só a física do IFT mas de modo geral, o número de alunos na pós-graduação tem diminuído. Isso tem a ver, pode ter a ver com uma série de fatores. Tem a ver, pode ter a ver com o problema da pandemia. Tem a ver, obviamente, com o fato de que, para nós em particular, morar em São Paulo com uma bolsa de mestrado é essencialmente impossível. Né? Sem a ajuda financeira, eu diria que, que é muito, muito difícil. Mas é algo que a gente tem que ter em mente quando quando a gente estiver é, discutindo né, o nosso nosso futuro, o financiamento da pós-graduação é um ponto fundamental. O IFT, ele só existe, na minha opinião, porque a gente tem um programa de pós-graduação. Né? Então, diferentemente de outras unidades da Unesp, que tem um programa de graduação, se você está numa universidade, o seu papel é, fundamental é formar pessoas. Né? Então, o nosso papel é formar pessoas em nível de pós-graduação ou né, é, fazendo extensão universitária que eu acho que é um papel que a gente é, que a gente tem adotado cada vez mais e que eu acho que é extremamente importante é, que a gente faça exatamente para justificar né, o gasto que é feito pela universidade num instituto é, que é relativamente pequeno mas que, é, que tem ali o seu o seu, a sua razão tem que se ter a sua razão de existir né. é, então a gente tem um, um, uma grande produção. Né? É, esses números são um pouco inflados, eu vou também falar um pouquinho sobre isso. É, mas a gente consegue, eu acho que esse é um ponto importante. Né? O IFT ele tem uma capacidade de atração de recursos que provavelmente não existe nenhum igual entre os institutos é, de física do Brasil. Né? Em termos de quantidade de recursos per capita é, captados. É, então, só para ter ideia, o, só no IFT, por professores é, ativos ou aposentados do IFT, a gente tem pelo menos, é, ou teve nos últimos quatro anos, pelo menos cinco projetos temáticos rodando. Então, você tem um número de projetos temáticos por professor, que é provavelmente um dos maiores. É, do, dos, entre os institutos de física. Então, e esses números, é, os valores que a gente tem em termos de projeto, né, é, vão aumentar, porque é, o Neyton acabou de aprovar o, o projeto é, do ICTP Safer, né, que é maior do que o projeto anterior, e o projeto temático do Gastão e do Sérgio é maior do que o anterior também, é o valor agregado né, do temático. Então, quer dizer, esses valores vão aumentar comparativamente aos, aos quatro anos anteriores a esse levantamento. É, a gente tem atualmente 11 pesquisadores e 6 docentes. Esse número vai baixar para 5, porque o professor Adicari entrou com um pedido de, de... Era 7 até o mês passado. É, né, o professor Vicente Pleites se aposentou. E o professor Adicário foi informado que entrou com pedido de aposentadoria. Né? Então, é, esse número, a gente vai chegar com um total né, de 16 pessoas. É, e, é, com, e a gente junta aí com é, na verdade, são 11 agora né? o Vicente passou, saiu de lá e passou para para professor e pesqu... é colaborador. Então, a gente tem uma pós-graduação ali originando em torno de 28, 28 pessoas. Agora aumentou. Foram agregados outras pessoas à pós-graduação, outros colaboradores, mas na última avaliação, então, a gente tinha 28, 28 é, membros na pós-graduação, que estavam vinculados à pós-graduação e, portanto, de alguma forma, com a possibilidade de orientar alunos. E a gente tem hoje 12 servidores técnicos administrativos, isso nos dá uma relação de 0,75 técnicos administrativos por professor. Isso é um número importante. Porque ele nos indica o seguinte: a gente tem um número de técnicos administrativos por docente muito inferior à média da Unesp e muito próximo das universidades federais. Então, as universidades federais têm mais ou menos essa média de servidor por, tec, por professor. É, isso, obviamente, é, e, obviamente, e a gente tem vários servidores que estão próximos ou muito próximos da aposentadoria. Então, é, isso é um problema. Né, para a gestão, as atividades meio, né, que são essas atividades de gestão, são extremamente importantes é, para a universidade, para o instituto né, e, obviamente, sem, sem é, funcionários o instituto não tem como, não tem como funcionar. Imagina é, a sessão de pós-graduação sem uma, sem uma secretária, sem a Luzinete e é, sem a Rosane também me ajudando para você resolver o problema dos alunos que fazem todas as solicitações. Então, isso são coisas que a gente precisa pensar para o futuro. Né? O IFT hoje é, é um instituto que foi, de novo, é historicamente um instituto muito vinculado à área de altas energias. É, é, a gente tem pesquisadores também trabalhando na área de física atômica e molecular, mas muitos deles vieram das, da área de altas energias, de física nuclear, né? E trabalham nessa área de física atômica molecular. A gente tem um grupo muito forte de condensados de Bose-Einstein, né? mas isso é o que você tem o IFT histórico. É, aí começa um processo é, interessante a partir de 2012 de diversificação de áreas. Né? Então, é, o professor Krenkel já vinha mudado de área né, para a área de, de física biológica, né, de física aplicada, a sistemas dinâmicos aplicados à biologia. É, mas o IFT tem, tem é, né, tentado modificar é, a sua, as suas áreas de atuação, né, em parte por pressão externa também. Né, o que não é de todo mal, a gente pode pensar que é, existem pressões externas que vêm das agências de fomento, dos, dos órgãos que definem a nossa nota, e é, isso são coisas que a gente precisa, precisa levar em consideração então existe um balanço aí entre entre o que a gente vê como como a situação ideal e aquilo que é, as agências veem como a situação ideal é, então para olhar para a situação atual né, a gente fez um levantamento em 2019 sobre a pós-graduação no IFT na verdade foi em 2020 mas olhando de 2019 para trás a gente olhou bastante para os alunos isso foi feito para poder é fazer uma autoavaliação da pós-graduação no momento em que a gente tinha que submeter o, o, o relatório quadrienal e, e a gente então fez um levantamento sobre os egressos da pós-graduação porque obviamente o que a gente quer é formar é, bons alunos, né? então só para ter ideia é, a gente tem é, feito um certo número de defesas que se aproximam ali da ordem de 15 defesas por ano, né, em média mais ou menos de 15 defesas por ano, entre mestrado e doutorado, dependendo muito do ano. Em 2020 e 2021 a gente teve um número até maior de defesas, 2020 em particular, a gente teve um número bem maior de defesas. Então todo mundo né, com medo da pandemia resolveu defender o doutorado, o mestrado logo, <laughs> para ver se, né, se o mundo acabar pelo menos eu sou doutor. É, então, é, a gente teve, né, tem mais ou menos esse número de defesas por ano E se a gente olhar, né, o número de ingressantes É menor do que o número de defesas Então é por isso que a gente está é, tendo uma diminuição aí no número de pós-graduandos A gente fez um levantamento com é, Aproximadamente, a gente mandou mensagem para aproximadamente 150 egressos Dos quais a gente tinha contato a gente recebeu é, 86 respostas e, e os nossos egressos, então, tipicamente são alunos que fizeram o um doutorado no IFT. É, a mensagem que está sendo dada aqui é que, tipicamente, o nosso aluno, ele, a gente não tem graduação, né? então, o nosso aluno vem para fazer o mestrado, ele faz o mestrado no IFT e continua para fazer o doutorado no IFT. Então, um número muito pequeno de alunos né, só faz o mestrado no IFT. Ou só faz o mestrado e vai embora, ou é, ele é, vem direto para o do doutorado, pro doutorado fora, não faz o mestrado aqui. Isso de ponto de vista histórico. Né? Essa é, a, é mais ou menos a situação que se observa. Nos últimos anos, aí é uma coisa que não vem desse levantamento, é que a gente observou que muitos dos nossos alunos de mestrado né, param, agora estão parando no mestrado, e o número de ofertas para fazer o doutorado fora aumentou. É mais fácil, não só tem bolsa, mas é mais fácil a comunicação, né, para achar é, financiamento. Então, a gente tem tido um número grande de alunos de mestrado que é, não continuam para o doutorado, que eles saem para fazer o doutorado tipicamente fora do Brasil. Então, o nosso aluno de mestrado que não fica no IFT, ele tipicamente não fica no Brasil. O que, sim, a gente pode pensar que não é de todo o mal, né? É, mas é algo para se ter em mente porque a CAPES né, ela conta o doutorado. Né? Então o mestrado, se a CAPES pudesse, ela acabaria com o mestrado, mas ela não consegue acabar com o programa. Né? O nosso egresso ele é tipicamente formado para ficar no meio acadêmico, obviamente pelo pela própria característica do instituto, do instituto. Né? Então ou ele está em uma universidade é, estadual, né, ou, ou federal. Ou ele foi para algum instituto de pesquisa que é, não necessariamente é uma universidade, mas é ligado a algum órgão governamental. Né? Então, esse é essencialmente o nosso o nosso egresso. Né? E setor privado significa em geral que ele está é, tá dando aula. Né? Mas a gente tem um certo número de egressos cada vez maior, e isso vem um pouco da, da situação atual, né? no qual é, existe uma grande quantidade de oportunidades na área de ciência de dados. Então, se você faz ciência de dados hoje ou se você diz que faz ciência de dados, né, existe uma grande, uma, uma boas oportunidades nessa direção. Que, de novo, que não é todo ruim. É, a academia, né, a gente, infelizmente, assim, o sistema não está mais em expansão. Isso significa que é, em algum momento, né, a gente vai estar formando mais gente do que aquilo que tem para absorver né, dentro da academia. Então, obviamente, que procurar outras oportunidades fora da academia é algo que, que, que também é válido. A gente tem que pensar na nossa formação dos nossos estudantes dessa forma também. Os nossos estudantes estão ganhando bem? Então tem um conjunto ali que preferiu não, se, não responder ou não se aplica. Na verdade, esse não se aplica porque muitos deles são pós-docs. Então eles consideram que é pós-doc no Brasil ele não é assalariado. Então ele, é, quando a gente faz uma correlação entre é, salário e se ele é ou não pós-doc que está mais para o final, a gente vê que cai mais ou menos nesse, nesse subconjunto ali. Né? Além disso, se o pós-doc está fora do Brasil, esse número fica meio desproporcional porque eles ganham ganha em euros, então isso não, não se aplica muito. Mas a gente vê que o nosso egresso está ganhando relativamente bem, o que condiz com, é, com, com é, o fato de eles estarem nas instituições públicas que têm um salário né, relativamente fixo. E a gente vê também que é, o ganho salarial está muito associado ao tempo depois do doutorado. Então conforme né, a gente está seguindo mais ou menos aquilo que é esperado, né, nosso egresso ele termina o doutorado e vai ganhando cada vez mais conforme ele segue na sua, na sua carreira. Então, isso é um fator, um fator positivo. É, a gente tem um, um, um pequeno grupo só, então, apesar da gente ter um grande número de pesquisadores, professores já dentro das universidades, né, o conjunto desses pesquisadores que são bolsistas de produtividade. Né, mesmo se a gente excluir aqueles que estão fora do Brasil, que é relativamente pequeno, né, a gente vê que, é, que esse número é muito pequeno. Né. É pequeno, mas ele é mais ou menos condizente com o restante do Brasil. Né. Então, a número mais ou menos médio de bolsistas de produtividade dentro das universidades, né, de uma universidade média, então, o IFT é um caso totalmente à parte, é onde a gente tem um número bastante elevado de bolsistas de produtividade, mas é, se você pegar o número de médio de bolsistas de produtividade numa uma universidade, é, esse número está condizente com o que a, gente, que a gente tem. Um pouquinho maior, na verdade, do que a média nacional. E, é, de novo, a gente tem. Então, esse aqui é o conjunto dos pós-doutorandos, né, então é aqueles que estão fora do Brasil, onde eles estão distribuídos pelo mundo. É, a gente tem é, bolsistas em todos os continentes, e é, a gente tem um conjunto né, de pessoas que terminaram o doutorado e voltaram para os seus países de origem, que são tipicamente os da América Latina, mas a gente tem também bolsistas em, outras, em, outros, é, em outros lugares que estão fazendo o seu pós-doc. Na Alemanha é o, número, é, o, é o maior número, mas como esse número é pequeno, isso aí flutua bastante. Então, essa é a situação é, dos, nossos, dos nossos alunos. Então, não tem. É, a gente tem uma boa relação entre egressos e professores. Né? É, a gente tem egressos que têm que tem uma remuneração que é condizente com aquilo que se espera é, de, um, de, uma, de alguém que obteve o doutorado, está né, dentro da academia. E é, a gente, hoje em dia, tem visto uma, um número grande de egressos que está no, no setor privado. E aí, o problema que a gente tem é o número de, número de ingressantes, é que tem ficado cada vez menor é, conforme a gente vai fazendo os nossos processos de seleção. É, eu, vale dizer que quando a gente começou o EUF, né, o exame unificado, isso aconteceu antes de eu, de eu, de eu começar no IFT, mas é, quando começou o EUF, houve um, uma, uma melhora, eu acho, qualitativa né, do, do, do perfil, porque agora o aluno pode aplicar para uma série de instituições. Então, deu muito mais visibilidade para o IFT. Uma coisa que a gente tem notado é, nos últimos anos é que é, o número de ingressantes de fora do Brasil também diminuiu significativamente. Então, isso é uma coisa que é, a gente sempre teve, né, até 2017, 2018, um número bastante grande de applications, né, de, de, de submissões para entrar na pós-graduação é, do restante da América Latina, esse número reduziu significativamente, e hoje, majoritariamente, é de dentro do Brasil. Sempre foi maior do Brasil, mas a gente sempre teve um número grande de, de pessoas querendo entrar no IFT de fora do Brasil, esse número se reduziu mesmo. Pode falar. Eu lembro, em 2019, quando eu fiz o orçamento do era casa. Era o quê? Era o quê? Uhum. E aí tá. A cobrado, ter... Ah, tá. você acha que isso foi um fator importante? Ah, tá. Mas, mas, em princípio, se todo mundo que pedia isenção, eu acho que eles conseguem a isenção. Então é só uma questão de, de, de pedir, talvez. Mas eu acho que isso não não fica claro. Isso é uma coisa para ser levada pro o pessoal lá do UF, Gastão, para ver se é, isso isso é, um, é, um, é um fator a ser estudado. Eu não sei se isso é, teria que checar se o número de pessoas que fazem o IUF de fora do Brasil reduziu muito quando houve, houve essa introdução do, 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 do fator né, dinheiro. O que, o que eu me lembro, porque a gente era responsável aqui no IFT, a gente era responsável por quando que o exame passou a ser totalmente online durante a pandemia, mas antes ele era feito em papel. né? E aí, é, o que a gente era responsável era de contactar os centros aplicadores fora do Brasil para organizar a prova nesses centros. E eu não me recordo se a gente tinha, é, eu não me lembro se a gente tinha um número menor de aplicações, é, centros aplicadores, esse número começou a ser reduzido. Então é, mas talvez o, o sempre eram mais ou menos nos mesmos lugares, então talvez o número de alunos nesses centros tenha, sido, tenha diminuído por causa disso, mas é uma, uma coisa boa para se, se olhar. Mas isso é obviamente algo que a gente precisa, precisa pensar, porque o IFT sempre atraiu um número bastante grande de alunos de fora da, da, de fora do Brasil. Em, em determinados momentos, a gente chegou a ser 30% do nosso alunado, era, era de fora do Brasil, né? então isso eu acho que era uma coisa que eu acho que eu acho é, boa, né, para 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 pra, pra, as pessoas, né. Então essa é a situação atual da, da pós-graduação, né. Então a gente tem na, uma situação até certo ponto confortável, mas que a gente tem um sinal amarelo porque é, obviamente o número de de pós-graduandos impacta na pesquisa, né. É, e impacta também é, em questões de financiamento né, e todos os outros fatores que estão ligados à pós-graduação. É, a gente também fez um levantamento sobre as publicações. Então, de novo, o IFT tem um número elevado de publicações per capita. Não dá nem para comparar com outros institutos. Se a gente pegar o número de publicações por professor do IFT e fizer essa comparação com outros é, com outros lugares a gente fica um ponto totalmente fora da, da curva né? mesmo comparando com com, é, com o Ifusp com com a UERJ isso vem em grande medida por causa das grandes colaborações né? é, que a gente tem que publica um número grande de e como a gente é um instituto pequeno né o nosso o nossa nosso nosso coeficiente ali é, é é pequeno, né? então, então isso obviamente ele eleva o número de publicações por docente. Então a gente pode fazer uma, uma retirar esses, é, esses, essas publicações, então se a gente retira, né, mais ou menos cai pela metade, mas ainda assim é, é um número relativamente elevado, se a, gente, se a gente pensar em termos de número de publicações por docente, é, então só que se a gente olha daí tem um levantamento que o pessoal lá do, do né, o antigo comitê da CAPS que, que pediu demissão né, eles fizeram um levantamento aí é, o que acontece quando você faz esse negócio aqui todos os institutos de física daí caem mais ou menos no mesmo, na mesma região ali da ordem de quatro publicações por por docente um pouquinho mais um pouquinho menos e aí você vê que é difícil fazer uma separação e em grande medida é por isso que a Caps resolveu é, mudar um pouco a maneira de fazer o as as é, as, as suas avaliações e levar em consideração né, o impacto de cada uma das publicações ou algum tipo de parâmetro que que permita definir qualidade é, se a gente olhar para como que se distribuem essas, essas é, essas, essas publicações, né? então em azulzinho são os artigos que são publicados nos os 25% melhores jornais né? revistas é, da área de física. e a gente vê que basicamente praticamente toda a nossa, né? nosso research output, considerando as grandes colaborações que estão lá no topo ou tirando as grandes colaborações, é essencialmente ali é, no primeiro quartil, né? então nos top 25%, ou, se a gente considerar ali né, o primeiro e o segundo quartil é mais de 80% dos nossos, dos nossos trabalhos Então, em princípio a gente publica sempre em boas revistas o que é uma, uma coisa boa Mas se a gente olhar agora e pegar esses trabalhos né, e olhar para o impacto que cada um dos trabalhos DFT do tem dentro da comunidade, Aí a gente vê, então no topo a gente tem artigos que são publicados em eh, grandes colaborações, incluindo as grandes colaborações, e aí o azul escuro. Tem um, um apontador? Eu vou o então, em azul escuro são aqueles que são, têm um 1%, são os 1% mais citados. É, e aí das, o lado da. Da esquerda está né, levando em consideração todas as revistas e o lado da direita só leva em consideração aqueles que estão nas melhores revistas. Né? Então é, é um subconjunto dos artigos é, mais bem citados nas melhores revistas. E aí a gente observa o seguinte, que se a gente remover é, as grandes colaborações, daí praticamente a gente, não, a gente tem artigos que são relativamente bem citados ou que tem relativamente bom impacto, mas a gente não tem artigos que estão realmente é, fazendo uma grande mudança, né? ou se a gente medir impacto dessa forma, a gente não tem praticamente nenhum artigo, muito pouco, só um resíduo de artigos nas melhores revistas que tem um fortíssimo impacto. Né? É, tanto ou, ou em todas as revistas, né? se a gente levar isso em consideração. Então, os nossos artigos têm uma boa, um bom índice de citação, mas é, a gente não tem praticamente nada né, sendo produzido que tem assim um, um, uma transformação grande, né? se a gente pensar em termos de 1%, cento ali seria artigos que são transformadores né, da área. Então isso é uma coisa que a gente tem que é, pensar, levar em consideração é, para pensar para o futuro é, é, como que a gente consegue né, também ter essas, esses, essas é, esse impacto e aumentar o nosso impacto a gente está num ponto é, que a gente pode começar a pensar esse tipo de coisa né? então a gente é um instituto maduro internacionalizado né? com um número grande com uma boa seleção de estudantes é, que não tem obrigação de dar aula de graduação então tem bastante tempo livre né? e que é, então, tem tudo, e está num Estado que tem financiamento contínuo e mais ou menos estável durante. Né? desde que eu me entendo por estudante. Então, em 2002, eu saí do Brasil, um pouco por causa da crise da FAPESP, mas desde então eu acho que não, né, não houve grandes problemas, nem naquele momento foi um grande problema, né? porque eu, eu fiz o meu mestrado com bolsa da FAPESP. Então, ainda assim, nós, tivemos, né, então nós temos um financiamento relativamente contínuo. Né? para a pesquisa no Estado de São Paulo. Então, como que a gente agora pega tudo isso né, e causa um grande impacto como Instituto de Física é, dentro do Estado de São Paulo e dentro do Brasil? Acho que esse é um ponto que a gente precisa, é, precisa começar a levar em consideração. É, uma outra coisa que é importante, a UNesp está mais ou menos tá meio obcecada com, com internacionalização, não só a UNesp, mas a caps, então, o Instituto de Física começou internacionalizado ele continua extremamente internacionalizado. É, um grande número das nossas publicações, praticamente 50%, tem colaborações internacionais. Isso aqui é excluindo né, os artigos de altas energias. Né? Então, se a gente exclui esses, porque senão, considerando os artigos de altas energias, né, daí esse número salta e, de novo, vira desproporcional. É... E, a gente, e esses artigos são, em geral, né, aqueles que têm o maior, maior impacto é, na área. Isso não significa, a gente tem que tomar um certo cuidado aqui, porque é, é importante que a gente tenha artigos de colaboração, mas tipicamente o que acontece quando a gente olha para esses artigos em colaboração internacional é que a liderança do artigo não é feita por um grupo brasileiro, é feita por um grupo de fora do Brasil. E eu acho que é, uma coisa importante que não está aqui nesse dado é garantir que né, a gente esteja no, no final ou no começo do, do artigo. Isso é importante, é, porque, de novo, né, isso vai é, levar em, indicar a nossa liderança como, como instituição. Né? E, ao mesmo tempo, né, vai, vai propagar ainda mais a nossa, a nossa capacidade de, de atrair pessoas. Né? Isso não significa que a gente deva fazer, ah, então nós não deveremos, é, devemos ter, por exemplo, colaborações só institucionais, como a gente tem aqui. Né? É, não, porque veja: uma outra coisa que é extremamente importante, a, a física não leva isso tanto em consideração, mas a química, por exemplo. Na CAPES, ela só aceita artigos, só conta artigos, porque é, um, porque é uma avaliação da pós-graduação, ela só conta artigos que foram publicados com um aluno da pós-graduação. Então, artigos que não envolvem alunos, não são contabilizados e, portanto, não fazem nenhum, né, não tem nenhum... Então, pode ser um excelente artigo, pode ser uma Nature, uma Science, mas eles não são levados em consideração na avaliação feita pela CAPES. Na Física não é assim, né? A gente pode discutir se é válido ou não é válido, mas então o importante aqui é que a gente deve em consideração que né, aquele artigo que é feito do orientando o orientador né, também tem um papel fundamental e que a gente faz isso aqui bastante, né, é, que, é, que a gente também tem que pensar em contabilizar. Então tem ali um balanço das coisas que a gente precisa fazer. Né, para obter excelência. Então, obter excelência não é só estar ali no meio de um artigo né, de altíssimo impacto na science, mas é tudo isso combinado. É por isso que nós somos um instituto, nós não avaliamos né, uma pessoa só, mas nós avaliamos um conjunto de pessoas. Né. Então, isso eu acho que é uma coisa que a gente tem que levar em consideração quando a gente está pensando no futuro, no futuro do instituto. É, então, é isso que eu queria deixar como mensagem. Eu estou me estendendo né, muito mais do que eu pretendia, então eu, eu já, vou, já vou terminar. Vou falar um pouquinho sobre o futuro, é, mas eu acho que né, a mensagem é: a gente tem uma boa quantidade de publicações, a gente tem publicações que têm um, relati bom, um, relati bom, um impacto relativamente bom, né, com boas colaborações internacionais, mas está faltando aquele extra né, para estar tá ali é, num, num instituto que é realmente. É, um instituto que pode ser considerado de classe mundial. É, eu acho que existe uma... Durante durante esse período de transição para cá, para esse... Oi? nacional. Tá. Não, não, isso aqui é, é lá, aquele que é feito, é feito dentro dos, do mundial, né? Mas, se a gente olha as outras universidades, é a mesma coisa. Ah, sim, sim, não, é. O que eu, eu quero aqui, assim... Se a gente se comparar com o Brasil, né, eu acho que a gente não está não, não tá ruim, né, na verdade. O que eu quero é que a gente se compare com né, outros lugares fora do Brasil. É isso que a gente, é isso que a gente tá, que eu acho que a gente tem que almejar nesse momento como instituto que chegou na nota 7 da CAPES. Eu acho que é o momento de pensar agora né, em, em, fora desse. desse Desse conjunto de pessoas e se comparar mundialmente. Né? Mas aí sim, se a gente fizer uma comparação da média nacional, aí a gente está dentro da flutuação, nesse né? 1% é flutuação. É, então a gente tem um, uma, é, um conjunto de centros que estão abrigados dentro do, do IFT, sendo coordenados por professores do IFT, por exemplo. É, o ICTP Safer, que, fica, que é, é um, um projeto é, coordenado pelo Nathan é, e é, um MOU da Unesp com o, o International Center for Theoretical Physics. Né? E o SPRACE, que é um projeto temático coordenado pelo, pelo Sérgio, que é o São Paulo Research and Analysis Center, que fica ali no, no, no andar térreo. É, que está ligado, que está né, diretamente vinculado ao CERN. É, então, né, o SPRACE faz uma série de atividades, eu acho que é importante aqui não só é, falar sobre a ligação com o CERN, mas o, o número de atividades que o que o, que o SPRACE faz é, de extensão. Né? Então, o SPRACE tem um, um forte vínculo com o Masterclass, então, eu acho que isso é fundamental. Então, houve durante muito tempo uma pressão da Unesp para que o Instituto de Física tivesse um curso de graduação. E eu acho que é importante que a gente demonstre para a comunidade que a gente faz outras coisas, além de ciência de ponta, né? a gente faz outras atividades que são muito mais frutíferas para a comunidade, tanto dentro da, da Unesp, né? para a comunidade de física, mas como para a comunidade fora da Unesp, do que é, atividades de graduação. Que envolveria uma competição com a UFBC, com a USP e, e num, num, num nicho né, no qual a gente não precisa oferecer mais vagas de graduação em física. Então existem outras atividades que podem ser realizadas e que até atingem muito mais pessoas né, do que você teria num curso de graduação em física. Então no caso do SPRACE, eles fazem uma série de atividades de extensão é, tem um jogo tem um jogo né? É, para o público em geral, ensinando sobre partículas elementares. Então, tudo isso é, pode ser feito, né? E, e o custo é muito inferior ao custo que a universidade teria é, para gerir um curso de graduação. É, o ICTP. Na minha opinião é uma é uma mudança de patamar de internacionalização do IFT, é, o ICTP é um esforço muito grande por parte do, do, do professor Neiter Berkovitz de é, juntar a Unesp com o ICTP de Trieste, é um projeto e a Fapesp, né, que financia é, boa parte desse dessa desse projeto, a Unesp então se prontificou a arcar com cinco posições permanentes aqui no IFT. Uma dessas posições foi preenchida pelo professor Eduardo Ponton, que infelizmente nos deixou. Mas agora é, nós temos o professor Ricardo Matinês, né, que está numa dessas posições. E eu acho que um dos pontos fundamentais aqui, como o CTP de Trieste, a gente organiza né, uma série de atividades, um número enorme de atividades. Muito, principalmente científicas, então a gente tem um número muito grande de pessoas passando pelo IFT durante o ano. Obviamente a gente foi impactado pela, pela pandemia, né? mas isso vai está é, mudando. Então, no segundo semestre, o Neita não perdeu tempo e praticamente semana sim, semana não, a gente tem alguma coisa acontecendo no IFT, é, né, de atividades do ICTP. Então, conseguir um espacinho aqui no auditório está difícil. É, e ele oferece, obviamente, uma coisa que é muito importante, que é recursos para atrair bons pós-doutores né, para desenvolver suas atividades aqui, aqui no, no IFT. E a gente tem é, a presença do Pedro, é, que é uma posição financiada pela, pela Unesp e pelo Perimeter, que é essencialmente um Joint Faculty Position. Então, o Pedro passa parte do tempo aqui no IFT. Né? É, desenvolvendo várias das atividades que o Perimeter tem em colaboração com o CTP Safer e é, parte do tempo dele no Perimeter. Isso também é importante porque ele orienta alunos. É, esses alunos têm a oportunidade de ir para o Perimeter passar a né, parte do, do doutorado deles ou por meio de um sanduíche ou períodos mais curtos. Então, tem uma série de atividades que estão associadas aí com o CTP Safer. Então o CTPC começou a desenvolver uma série de escolas, né, de workshops, tem um, um projetos de extensão que são extremamente interessantes, envolvendo alunos de escola pública. Por exemplo, eu vou estar tá aqui no sábado de manhã é, para falar com alunos de escola, escola pública na semana que né, nesse sábado e por mais dois sábados sobre mecânica quântica. A gente tem, é, eles têm é, atividades para professores de ensino médio. Então, isso, obviamente, e atividades de divulgação. Então, tem uma série de atividades, além das atividades científicas, é, que envolvem uma grande quantidade de pessoas. Né? Então, como eu falei, é, se a gente juntar por ano, o número vinha aumentando. É, o número vinha aumentando até 2019, foi praticamente para pra zero em 2020, praticamente para zero, porque teve algumas atividades no comecinho do ano. E está é, voltando agora em, em 2021, é, mas o, as atividades do Safer não pararam, né? Muitas delas migraram para atividades online. Eu acho que uma coisa interessante das atividades online foi o alcance. Então, a atividade que eles desenvolvem é, para professores de escola pública né? atingiu milhares de pessoas, né? que obviamente você não consegue fazer caber em nenhum lugar aqui no IFT. Você por atividades consegue atingir milhares de pessoas. É, com uma única atividade. Então tem suas vantagens de fazer esse modelo é, um modelo online. Então a gente aprendeu, né, não só é, o STP Safer, mas nós como professores também aprendemos que a gente tem uma série de ferramentas que podem ser feitas de maneira usadas de maneira híbrida né, para fazer para fazer desenvolvimento de atividades de ensino. Uh, é, a gente tem também outras atividades de extensão, né, algumas foram paradas durante eh, a pandemia, eh, como o físico o, o ao entardecer. Eh, algumas outras migraram para atividades online, como o curso do, do Sérgio de eh, partículas alimentares. Também esse é um caso em que uma atividade híbrida permitiu eh, um alcance muito maior. Esse curso é dado em inglês, então em 2021, ele foi dado, é, ministrado é, online, e daí você tinha pessoas assistindo do mundo todo, né, participando da atividade. E o Congresso Paulo Léo Ferreira, que é organizado pelos alunos, e que esse ano volta a ser é, presencial, é, com atividades aqui no, no IFT. É, então, só para terminar, aí a gente tem um período pós-pandemia, né, que. É, o que acontece esse ano é que o Instituto, o IFT, agora deixou de ser. Então, antes ele era uma unidade complementar, mas ele era uma unidade complementar que não tinha uma classificação. Isso vinha de um problema é, de resolução da Unesp, então, uma questão legal dentro da Unesp. E a Unesp, então, criou agora um, uma, uma entidade né, chamada de Instituto de Pesquisa e Inovação. O IFT, então, foi enquadrado. É, então, dado o trabalho árduo do diretor anterior, o Professor Marcelo que está ali, quase dormindo, é, ele submeteu submeteu um pedido de readequação do IFT. Então, o IFT foi agora em mês passado ele foi reenquadrado como Instituto de Pesquisa e Inovação. Então, do ponto de vista jurídico, o IFT deixou de existir naquele momento e passou então a gente tem um novo instituto agora né? para para todas, todas as instâncias da universidade agora o IFT é um novo é uma nova instituição né? conhecido como instituto de pesquisa e inovação é, para nós isso não muda muito na prática né? nossas regras continuam essencialmente as mesmas mas é ali pode ser considerado ali o nosso ponto de transição para um novo, um novo momento e nada melhor do que ter novas contratações para celebrar esse novo momento a gente tem a chegada do professor Ricardo Sturani e do professor Ricardo Martinez eu acho que é importante é, só mencionar o seguinte né? então esse, esses duas contratações acho que são bastante emblemáticas do futuro do FT o Ricardo Martinez porque ele mostra é, a nossa é, vontade de, de, de ter um instituto que tenha áreas diferentes. Né? Então, o Ricardo Martinez trabalha com aplicações de física em biologia, né? em ecologia em particular. É, então, biofísica, de certa forma. E o Ricardo Sturani, ele, ele sacramenta uma, eu acho que é uma mudança na nossa, é, na, de certa forma, na física brasileira, né? no qual a gente começa a estar tá envolvido com grandes colaborações. Então, o IFT já tinha é, uma grande colaboração, que é com o CERN. Então, a Sandra, o, o Sérgio e o Tiago né, estão é, fortemente envolvidos com, com a colaboração CMS do CERN. É, o Rogério, mais, mais recentemente, se envolveu com o Dark Energy Survey. Né, é, e o Ricardo Sturani está vinculado ao LIGO, é, Que é, se a gente for pensar, né, A gente é, até certo ponto a gente pode criticar aquele 1% que está faltando, mas ao mesmo tempo a gente tem aqui é, um grupo que estava diretamente envolvido com a descoberta do Higgs, né, quando ele foi descoberto, e o grande artigo né, de detecção de ondas gravitacionais tem só duas instituições brasileiras, uma delas é o IFT. Então, o Ricardo Sorani na época, não ainda não tinha sido contratado, mas estava é, vinculado ao IFT como jovem pesquisador. Então, é, eu acho que a gente já deu alguns desses passos que são necessários né, para a gente estar é, tá tá inserido dentro dessas, dessas grandes colaborações e falta um pouco a gente estar tá é, obviamente em, em posição de liderança. Né? Não, na, não nas grandes colaborações, porque eu, isso teria que envolver uma, um grande montante de recursos, mas a gente está né, já in, né, inserido nessa, nessa ordem mundial e eu acho que isso é importante porque pelo seguinte, quer dizer, é, área de essas áreas a gente está vendo que cada vez mais a gente tem uma física colaborativa, né? seja em grandes colaborações, seja em colaborações um pouco menores, mas isso, isso é uma coisa que a física do século XXI cada vez mostra, mostra mais. Né? Por outro lado, a gente tem aposentadorias. Né? Então, uma aposentadoria que já acabou de acontecer, outra prestes a acontecer, que eu já mencionei. E, portanto, é um instituto que né, cresce um pouquinho, encolhe um pouquinho. E é, a gente precisa, eu acho, voltar a ter um número é, maior de pesquisadores dentro do instituto. A gente está com um número perigosamente pequeno. Né? Perigosamente pequeno, porque, é, por um lado, né, a gente precisa renovar o instituto. Né? Obviamente, as pessoas né, vão diminuindo a sua produtividade, é normal se aposentarem. A gente precisa renovar o instituto, mas a gente precisa também. É, que essas contratações sejam contínuas de modo que, por exemplo, esses pesquisadores são pesquisadores extremamente importantes nas suas áreas, né? é, pesquisadores nível 1 do CNPq. Se o Vicente não tivesse esquecido, se meteu o, o, a bolsa de produtividade dele. É, mas, então a gente precisa agora que as pessoas que estão chegando, né? primeiro, tenham tempo de chegar nesse mesmo nível. Né? E sejam incentivadas a isso. Então a gente tenha de novo essas pessoas que são é, as pessoas que você pensa assim: ah, quem é a pessoa mais importante na área de relatividade geral no Brasil? É, e aí as pessoas pensam no Jorge, por exemplo. É, então eu acho que isso é, é algo que é extremamente importante e que a gente precisa é, fomentar aqui né, para que, que a gente continue sendo o um instituto de referência nas suas nas suas áreas e aí eu acho que eu termino com é, algumas reflexões que são importantes podem ser boas ou ruins quer dizer, a gente tem uma pressão externa é, quando a gente pensa em termos de avaliação né, que é o instituto ele vai continuar sendo um instituto pequeno a gente não tem como crescer e ser um instituto grande por outro lado, a CAPES, na forma como ela faz a sua avaliação, ela favorece grandes instituições. O Instituto de Física Teórica vai continuar sendo um Instituto de Física Teórica. Por outro lado, a CAPES a CAPS e a própria física, ela gostaria que a gente tivesse mais físicos experimentais no Brasil. E eu concordo que o Brasil deveria ter mais físicos experimentais, mas nós, como Instituto de Física Teórica, nós escolhemos um nicho e devemos né, ser bons naquele nicho, então por isso que a gente tem que ser bom naquilo que a gente faz. Né? E é, as nossas grandes colaborações, porque a gente tem um número pequeno de pessoas, eles começam a ter um, um impacto grande no nosso índice de publicação, porque agora a gente tem cada vez mais grandes colaborações envolvidas, não uma só, mas cada vez mais pessoas envolvidas em grandes colaborações, e a CAPES, de novo, não sabe muito bem lidar com essas grandes colaborações nas suas avaliações. Então, isso são coisas que a gente tem que pensar é, em formas de. É, não que a gente deva mudar a nossa forma de atuar, mas a gente tem que né, mudar a cabeça das pessoas que estão fazendo as avaliações. Então, isso é um ponto, um ponto importante, mantendo né, desde que a gente mantenha a nossa qualidade. É, isso a gente deve fazer por meio de contratações em áreas bastante estratégicas. A gente tem que pensar, a gente não tem, como a gente é pequeno, a gente não tem direito de errar. Né? A gente tem que acertar em praticamente todas as nossas contratações. Então a gente tem que pensar muito bem em como fazer. Isso é, tem que vir a partir de pesquisadores jovens, mas a gente também pode pensar em tentar atrair. É, é difícil isso, mas. É, pela própria estrutura das carreiras brasileiras, mas a atrair pessoas mais é, sêniores mais é, que possam né agregar a, a, a instituição. É, eu falei muito pouco de administração. É, eu queria dizer, assim, é extremamente importante para a gente é, as atividades meio. É, é, obviamente, sem a internet funcionando, nada vai andar. É, sem é, pessoas para... É, né, desenvolver essas atividades, documentos, processos, saber quem contactar na reitoria para resolver um problema, né, Meire? é mere. nada a gente consegue fazer é, e ao é mesmo, mas o instituto ele, ele, ele carece um pouco, eu acho, da no, de, um, de um processo de autom, automatização. a gente ainda faz tudo muito é, sem, a gente começou a fazer isso, né, guardar documentos em, de maneira eletrônica, a gente precisa é, fazer as coisas os fluxos das coisas começarem a ser feitos de maneira mais, mais automatizada e eletrônica. É, e isso em parte também vem porque da, da, do fato de que a gente tem é, um, um quadro de funcionários que é reduzido né, e que está muito próximo da aposentadoria. Perigosamente a gente tem um número de quadro, um, um número de, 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 administ, de pessoal administrativo que está muito perto de se aposentar, e que precisa ser substituído. Né? Vem todo um processo de treinamento, essas pessoas têm uma história é, que, que precisa ser passada para as novas pessoas, e isso não é feito de um dia para o outro. Então, esse é um, um ponto nevrálgico que, tá que a gente está tentando resolver. Então, com a melhora da situação financeira da universidade, isso está melhorando, né? mas a gente tem que fazer isso de maneira mais rápida. É, para a gente poder ter aí um, um, um quadro renovado né, também de funcionários. Então, com isso, eu, eu paro por aqui. Eu agradeço muito a presença de vocês. Antes de terminar, eu diria que, então, essa, essa, se a conversa era para ter sido feita à tarde, ia ter um coffee break à tarde, mas não se preocupem, tem comida de graça à tarde também. então, então... Antes de abrir para perguntas, nós temos algumas manifestações aqui que eu queria não deixar passar. O Bras Edson Paladino foi aluno do professor Paulo Leal Ferreira. Ele estava presente aqui e agradece o Alexandre. Outros também ex-estudantes do Instituto que agora são professores de outras instituições federais. O Cristêncio Constantinides, o Thales Agrícola. Agradecem e sentem saudades do IFT. O Alberto Sá, que é professor titular da da Unicamp, ele ele diz é, aqui o IFT o IFT teve e ainda tem um papel fundamental em toda a minha carreira como um ambiente científico genuíno sempre promoveu discussões e colaborações do melhor nível que experimentei Alberto é, nós o IFT apoia você para ministro da educação <laughs> é, oficialmente aqui viu o Luiz Carlos que se eu não me engano ele é um assíduo frequentador das dos eventos de extensão aqui do instituto. Ele diz que o IFT é o melhor instituto de física teórica do país. É uma pena que eu não é, tenha domínio da língua inglesa, por isso não consigo acompanhar as aulas. Mas não importa, nós vamos pedir uma carta de recomendação para o Luiz Carlos para o próximo relatório para a CAPES. Então é, aguarde nosso contato, Luiz Carlos. É, se, você, se se algum, se algum de vocês é, gostaria de fazer algum algum estudante, alguma pergunta sobre o Instituto ou a, alguma pessoa mais cedo quiser fazer algum comentário, seria muito, muito bem-vindo, porque é uma maneira de registrar. Marcelo Guzo, meu. Eu fui o bicho do Marcelo Guzo lá na faculdade, na USP, e chegou no IFT um ano antes de mim. Exatamente. Bom, eu vou falar muito brevemente é, para registrar, primeiro, antes de mais nada, meus parabéns para o IFT ah. é, e, e fazer um, um depoimento. Eu. Passei por algumas instituições, né? Eu fiz graduação na USP, depois mestrado no IFT e aí doutorado fora e estou há 30 anos na Unicamp. É, mas, seguramente, sem nenhum tipo de demagogia, eu diria que a, a instituição que mais in, me impactou na minha formação foi o IFT. Eu cheguei aqui, eu vou falar só um pouquinho mais. É, eu cheguei lá na Pamplona, né? É, eu soube que havia um, uma, um grupo se formando para fazer uma iniciação científica sob orientação do professor Zimmermann. E eu cheguei lá, enfim, sem qualquer a coragem, né? não conhecia muito pouco o IFT. E aí isso foi em 83. E aí comecei essa, a minha a minha a minha relação com o IFT. E me impactou demais o fato de que eu cheguei, fiz, fui na secretaria, me apresentei, falei: oh, sou estudante de, de iniciação científica do professor Zimmermann. E aí, a, a secretária, que era, eu acho já, a Rosane, eu não tenho certeza, mas a Rosane estava lá naquele período, eu não sei se foi ela que me introduziu, me mas ela me deu a chave do casarão, do, do portão e tudo mais. Eu vinha da USP, onde a gente. Pra, entrar na biblioteca, precisava entrar na câmera de, de descontaminação, depois passar pelo detector de metais e depois provar que era inocente. Eu fiquei muito, muito bem impressionado. Muito bem impressionado. Em seguida, eu fui apresentado, eu acho que daqui eu sou uma das poucas pessoas que conhece os três homenageados, professor, o, o, o tenente Moacir, o, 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 o seu Antônio e o seu Sussumo. Aí eu fui apresentado ao seu uh, Moacir, o, o tenente Moacir. O tenente Moacir... É, me apresentou a biblioteca, me apresentou o seu, a sua catalogação dos livros única no mundo, mas muito interessante. <laughs> e aí eu perguntei, professor, o que, que eu preciso fazer? Ah, por sinal, eu tinha a chave da biblioteca. Eu podia entrar em qualquer momento na biblioteca. Isso era extremamente importante, emocionante para um aluno que vinha da USP, certo? É, e aí, o, a, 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 ele me mostrou a sua, como funcionava a sua catalogação, muito pessoal, <laughs> e eu perguntei como é que a gente retirava um livro. E aí, ele falou assim: por favor. E aí eu falei: bom, aí vem né, o detetor de metais. Ele falou: quando tirar um livro, assina o cartãozinho e deixa aqui em cima da minha mesa. E era isso, era o controle que o Sr. Mocir tinha do do, do do IFT. Eu quero dizer também que acho que a exceção da Unicamp, onde eu já estou há 30 anos, é, o IFT foi o lugar onde que me deixou mais é, um número maior de amizades. Então, assim, em particular, eu, eu agradeço ao, ao Viceit Plates, que até hoje é meu colaborador. A gente se reúne toda semana e faz uma colaboração. Um dos que ajudaram a fundar o grupo de estudos da de física e astrofísica de neutrinos e é, vários outros. O Adriano Natali sempre foi o meu um certo mentor me deu muitas dicas ele não lembra mas é, ele me deu muitas dicas inclusive eu fui parar na Unicamp por causa dele acho que ele nem lembra disso também o professor Zimmermann e tantos outros amigos Jorge Matthes o Jorge é, é, é meu bicho por um ano somente tá então praticamente temos a mesma idade obrigado Jorge parabéns e FT lembrando também o seu e a biblioteca Havia, ele, havia uma biblioteca, digamos, uma pensa biblioteca na área de estudantes, não sei se vocês se lembram, né? que era de livre acesso. Né? A gente entrava, pegava o livro, levava para a sala, só assinava um papel. E era uma sensação de um, uma, assim, uma coisa. Não sei nem o que dizer. Né? É como você disse, não sei nem o que dizer. Nós temos alguns outros, como o Salomão, que foi. Não é, Salomão? Quando você chegou no Instituto, Salomão? <laughs> Foi 1970. É... É. Obrigado. Uh, meu nome é Salomão Mizrahi. Eu uh, me fiz minha graduação na na USP e logo depois terminado, uh, terminada a graduação, fui fazer a pós-graduação no no EFT com Naquela época, só tinha nove uh, docentes trabalhando no IFTM 1970 né? Uh, uh, e quem me orientou foi na, na área de física nuclear, uh, na parte de estrutura nuclear, essencialmente, né? foi o professor Jorge Rodrigues de Oliveira, né? Ele... Uh, depois ele faleceu em, na década de, de 80, né? e eu fiz, Só que ainda não tinha a, a, não estava oficializada a pós-graduação a a, a graduação no UFT. Né? Tinha orientação, mas a, as disciplinas eram dadas na USP, né? no IFUSP. Né? Naquela época já tinha se formado. Antigamente a, a USP, a física, era no Departamento de Filosofia, Ciências e Letras. Da, da USP, né? Depois, em 71 uh, foi desligado da, da, do departamento de filosofia, filosofia, ciências e letras, e se criou o um Instituto de Física da USP, né? E então eu fiz a, fui orientado no IFT, depois uh, uh, fiz a defesa do mestrado na USP, depois em logo depois eu acabei continuei fazendo o doutorado no, no IFT e uh, de, com o mestrado já terminado, fui contratado para ser uh, professor, uh, menos que assistente, não lembro qual que era o título, né? Uh, monitor, né? Então uh, eu fazia o doutorado com, com bolsa e aí também mo, monitorava, ajudava os professores que ministravam as disciplinas de de a educação que tinham começado em 71, 72 se não me engano, né, e eu fiquei lá até 1976, depois saí para fazer meu pós-doutorado e na volta é, fui fui contratado como professor em juntamente com o professor Jorge Gallete, né, foi no no, no no mesmo ano, né, é, houve é, 1979, né? E na lembro daquela entre 78 e 79, uh, o IFT passou de 9 para 14 professores, né? Foram contratados o é, o professor Galete, eu, o Escobar, o professor Pimentel e tinha um outro professor, o Dálcio. ele ficou pouco tempo, depois ele acabou saindo e ficamos em 14 durante muito tempo, né? E uh, o FT sempre veio de, de, de projetos, né? Uh, esses projetos eram feitos uh, e, às vezes no, no início, ao uh, BNDES. né? Uh, tinha tinha, tinha uh, projetos que eram feitos e eu tinha financiamento. Depois, teve o, depois veio a, a FINEP, né, que começou a, a financiar, depois veio o FND... A FINEP tinha um, um diretor que ajudava bastante o FT, o, o Pelúcio, né, José Pelúcio, e depois uh, teve, obtinha seus recursos a partir do FNDCT, né, Fundo Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico. Então, via, então cada dois anos a gente se reunia e fazíamos os projetos e, e estimávamos quantos recursos tinha que ser é, dispendidos e, e a gente esperava a resposta uh, de, de financiamento, né? Mas um fato importante a, a reconhecer aqui é, pouca, não sei se muita gente sabe, né, que às vezes uh, o, o, os recursos uh, a serem recebidos pelo EFT, atrasavam, né? E não tinha como pagar os professores, funcionários e professores. Então, o que fazia o professor Paulo Léo Ferreira né? Ele ia ao banco, hipotecava a casa dele, a casa onde morava, a única moradia dele, né? E conseguia um dinheiro, né? E com esse dinheiro ele pagava, mantinha o um instituto, né? Isso daí é uma coisa fantástica, né? Acho que não, ninguém faz, não sei se você sabia disso, né? Mas é isso daí que ele fazia, né? E não foi uma só vez, né? Cada vez que, que há, havia um atraso, né? às vezes ficávamos três meses sem receber um, salário, né? E então ia o professor, lá ia ao São Paulo, ao banco, a hipotecar a casa dele e recebia recursos para manter o IFT. Isso daí foi uma coisa que pouca gente uh, conhece, né? E, e foi assim, né? Quer dizer, isso daí foi, uh, teve a crise da década de, de 80 e uh, o FT tentou obter várias soluções naquela época. E uh, uma das soluções era negociar o terreno, né? A único patrimônio era o, aqueles 5 mil metros quadrados ou 6 mil metros quadrados na Pamplona. Que tinha um valor. Então, se tentou, houve várias tentativas, mas onde é o FT? Então, eu lembro que, naquela época, era o professor Goldenberg, que era, acho que, alguma posição, tinha conseguido conseguido um terreno uh, junto ao Instituto de Física, da, da USP. Né? Mas, por algum motivo, não deu certo. Outro, outra possibilidade foi a, a Camp, tentou se fazer, por algum motivo, não deu certo também. E a terceira, que nós tentamos, mais ou menos deu certo, foi a incorporação do IFT junto ao Instituto Federal de São Carlos. É, tinha um, tinha um, um motivo, quer dizer, tinha um incentivador, né? que o, o, o Lauro Cruz, né? é um deputado, era presidente da, da, do, do Conselho da Fundação do IFT, e naquela época o Instituto Federal de São Carlos não era não era um instituto era uma autarquia, né? então tinha uma certa independência tinha também seu conselho fundador né? de, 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 de administrativo e então o Cruz era presidente dos dois conselhos e tinha conseguido juntar os, os dois o IFT seria o campus uma unidade avançada em São Paulo, mas por outros motivos não vou comentar aqui, não deu certo, então isso daí foi embora, né? E quando você falou da Unesp, acho que um nome que a gente não deve esquecer foi, de, digamos, o Messias que chegou, né? Foi ele Silva. ele Silva foi professor na na, na, na USP. Naquela, naquela época, no, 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 no IFUSP, ele se aposentou, depois foi trabalhar no, no, é, na Unesp de Rio Claro, né? não sei se você chegou a conhecer, Matos, não conheceu ele Silva. Bem, e, então, um dia, em 1980, vou contar um pouquinho para saber por que que, como que foi incorporado o, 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 o IFT à Unesp, né? Então, como eu disse para você, parece que foi. Um, um, não tinha mais recursos, não tinha como uh, subsistir. Então, uh, certo dia, foi em janeiro de 1986, eu estava lá no IFT e aparece o Eli Silva. E ele procura. Estava lá o Antônio. E. Então ele pergunta. tava estava querendo falar com o Paulo, né? Ele disse que, que, que o Paulo não estava. Então ele, o, o Antônio mandou, me chamou para conversar com ele Silvio, e Silva. Ele disse: Ah, quero falar com o Paulo, preciso falar com o Paulo. Eu disse: Bem, se não estiver na sala dele, então talvez em janeiro tenha saído de férias. Ele disse: Então estou querendo falar com o Bundi, né? É a colega do Bundi, né? da mesma geração, né? Então eu também não estava. Eu disse: olha, sinto muito, mas. Uh, eu disse que era muito importante, precisava falar com com, com, com eles, né? E foi Ele Silva, então, que que, que que fez a proposta de incorporação do IFT à Unesp, né? E em alguns meses ele conseguiu fazer isso daí. Então você tem que fazer uma estátua a alguém, ao Messias, Ele Silva, né? <laughs> hum? É, não, não. Messias, é o... tudo bem, né? Eu diria que é o Messias porque caiu do céu, né? Ele foi o salvador do IFT, né? Ele chegou lá e salvou o IFT e foi uh, o, uma, o acaso, né? Digamos assim, eu não vou falar destino, mas o um acaso surgiu que ele estava lá e ficou sabendo das dificuldades porque passava o IFT e ele ele lutou e brigou bastante para para colocar a IFT na, na, na Unesp, e em alguns meses ele conseguiu. né? isso aí que eu queria contar. Ok, obrigado. Gente, eu gostaria... Ah. É. então, eu queria me apresentar, eu, fui, eu fiz aqui doutorado no UFT, fui orientando pelo Vicente Preitos, né, eu fiz a graduação lá em Porto Alegre e fui fazer a pós-graduação aqui, atualmente eu estou na Unicamp, e, Daqui a falar uma coisa assim, quando eu vim para cá, que eu acho o sentimento que teve foi que é a corrida, tanto a corrida sobre a questão de discussão, né, liberdade acadêmica, discutir várias coisas, mas também a corrida pessoal, né. Daí uma é, das coisas que eu tive uma coidela, né, o Adriano Natal está aqui, né? Eu achei não lembra mais, mas ele foi meu fiador para poder ter um apartamento aqui, né? Isso <laughs> então, <laughs> ele também é um suporte para fazer, mas da coisa, mesmo né é, e depois as outras pessoas, né? Eu trabalhei muito com o Marcelo Guzzo, né? E, coisa e outras pessoas, e é que eu vou falar, pessoas que não estão mais aqui, né? O Rubio Dovante, né, que teve uma sobre tu tinha alguma dúvida, coisa, eu ia lá, perguntava para ele, né? O Bund, ele, com seu jeito particular, mas é, você tinha aula dele, a coisa que era, é, tinha muito diferente. Ele foi meu professor, é, eu fiz a proficiência em alemão com ele, que foi uma, não foi não foi tranquila, mas foi bem, é, tô aprendendo, assim, aprendi bastante, né? E toda a experiência, assim, tipo, depois é, eu tive a oportunidade de ir para o CTP, na Itália, né? Devido a, o acordo que o que, a, que o UFT tinha lá, né? Isso depois me abriu muitas portas depois para é, a minha carreira acadêmica, né? E abriu até hoje, né, onde eu estou, né? eu tô, é, como o professor Marcelo Augusto, eu estou agora há 20 anos na, na Unicamp, né? Então, isso aí, o UFT sempre fez essa questão desse apoio, dessa questão de ter aqui, né? sei lá, essa questão de ter a chave da biblioteca, também né? tem uma coisa que também me surpreendeu bastante, né? Que lá em, em a você tinha um online para pegar livro ou qualquer coisa, né? E aqui você tinha livro do. É, é, livros em japonês, né, de física, né? Então você pode ir lá e tem um livro, vai por tem isso, tem uma, uma coisa diferente, né? E é a ótima biblioteca de tinha, e essa questão de você poder ter acesso a toda ela é uma coisa que é bem diferente né? E, e outra questão também uma coisa assim social é a hora do café, né? Quando tinha a hora do café e daí se reuniam os alunos, os professores e conversava lá sobre assunto, não só sobre física, mas também às vezes sobre piadas, a coisa toda, a coisa tudo. Isso é um momento bem interessante que tinha no instituto, né? E como é um lugar meio pequeno, né? Isso é também faz, ajudava isso, né? Lá a unicamp é bem maior, mas né, são seis ou oito pedras, cada um está no uma coisa. Então, é, por exemplo, semana, mês passado eu encontrei com um colega, ele já estava cinco anos como professor, eu nunca tinha visto ele, né? Então <laughs> isso pode acontecer, mas aqui certamente não acontece. Todo hora eu estou tá encontrando com as pessoas, e a coisa, o café que agora é aqui, né? Então a gente, toda essa experiência que me ajudou bastante na minha carreira científica, né? então por isso eu queria agradecer o EFT né, por toda esse apoio né, e não só apoio tipo, é, tipo monetário mas da questão coisa mas também apoio emocional né a é coisa assim a, a turma tinha assim, eu, sou, eu sou de fora do estado de São Paulo né, então tinha essa coisa de mudar ambientes diferentes tu não falas as mesmas palavras para pedir as coisas da padaria perto com nomes diferentes e aí, te, é, isso teve uma corrida aqui de todas as pessoas que tinham pessoas de outros estados aqui, né? Mas também, coisa, todo mundo estava tá tendo experiência, né? Sobre a questão de, alguns só para lembrar uma coisa do Felipe pisando, né? Ele faleceu bem cedo, né? Mas se ele tivesse aqui, eu acho que ele, ele ia estar muito presente aqui, porque ele, ele tinha um amor incondicional pelo FT. Então, eu acho que estaria muito feliz estar aqui nesses 70 anos, mas infelizmente, se foi muito cedo, né? Então, só que lembrar. Esse aí que não teve os professores, também os alunos que tiveram, que estão em vários lugares, né, aqui ou no além, né, não, não mais aqui, né, que tiveram uma participação na história do FT. Obrigado, Orlando. Gente, eu vou, assim, nós temos, é, para contar as fofocas que não vão ser gravadas às três e meia da tarde, né, eu conto com a presença de vocês mas antes de encerrar eu acho que é, podemos encerrar com o Adriano Natal que foi, foi diretor do instituto se aposentou recentemente ele está naquela na, é, podemos chamar que ele é um daqueles seniors né? então e ele, e ele faz questão de dizer quando se arrependeu de ter me contratado obrigado Jorge eu não faço questão nenhuma tá uh, mas é o seguinte a, a única coisa que eu acho legal é que nós temos agora eu vi a apresentação do Alexandre e como o IFT mudou, como o IFT ficou profissional, como o IFT está indo para frente, a visão que você está tendo, eu acho excelente e eu espero que você tenha sorte. Tá? Não só Alexandre, nós tivemos outros novos, eu acho que o Neitan foi uma mudança enorme para o Instituto. Ele nem imagina que quando ele foi contratado, a gente fez um, uma certa trambicagem, eu fui chamado pelo reitor. Por que, que vocês fizeram um concurso com só um candidato, né? É, o que me custou também uma briga com um camarada da Comissão de Contratação Docente, né? Mas foram pessoas. O Neitan fez uma grande modificação essa, o, o IFT e a, o convênio com o CTP foi um negócio enorme. E é uma alegria ver o pessoal jovem, o Marcelo, o Alexandre, estão fazendo coisas e estão com ideias de jovens. E estão levando isso tudo para frente. Meus parabéns.